povo, começando o nosso vídeo de segunda-feira, em plena sexta-feira à noite. Sim, porque eu já tenho outros vídeos aí, né? Glória a Deus. E meu nome é Eliane, quem está gravando para mim hoje é Ivoneide. Olá, pessoal! Eu sou palhaça, né? Até parece que outro dia é outra pessoa, né? Tá bom? Então daqui a pouco eu volto. Ó, gente, eu quero descansar um pouquinho carregando uma trouxa de pedra. Olha o que eu estou fazendo, gente. Estou fazendo cocada também. É porque tá pouco calor, gente. 36, 37 graus, besteirinha, né? Pouquinho, né, Bisa? É, só um tiquinho de nada. Pra aquecer mais um pouquinho. Pra aquecer mais um pouco. Eu acho que hoje eu perdi até umas 5 gramas. Eita, derrama minha coca que tá aberta, minha foto aqui tá aberta. Agora eu vou fazer. Gente, o barulho tá muito grande. Eu vou ter que ligar o ventilador. Então, meu povo, esse bolo vai 5 ovos. É o bolo da felicidade. Eu botei esse nome porque ninguém fica triste comendo esse bolo. Vai 5 ovos. 5 claras batidas em neve. 5 gemas que você vai acrescentar 3 colheres cheias de margarina. Eu não colocava, mas mudei. A massa ficava muito leve e se esbagaçava rapidinho. Eu deixei ela um pouquinho, sabe? Ah, como é que eu posso dizer? Acho que mais homogêneo. Mais firme, né? Então tá aqui já a margarina, uma xícara de açúcar. A xícara é essa de 250 ml. Ele também vai amido de milho. Em vez de leite é a Fanta. E vai a farinha de trigo também. Então agora eu vou bater as claras. Eu já fiz esse bolo outras vezes. Eu só tô mostrando porque eu disse a vocês que eu ia mostrar tudo direitinho para vocês. Sempre eu acrescento um pouquinho de água nas claras, certo? E agora daqui a pouco eu volto. Deixa o like, deixa o like. Bom, meu povo, agora vamos assim. Vai melar. Não tem como fazer omelete sem quebrar os ovos. Você deixa uma massa assim, ó. Certo? Agora você vem com o amido de milho. Isso aqui também. Eu vi uma mulher falando que a sardinha tá uma verdadeira fortuna. Que a sardinha virou artigo de luxo. Pois é, minha irmã. Não só a sardinha. Essa amido de milho... E outras coisitas mais. Do caro. Ou você tira a mão do bolso, o escorpião do bolso, né, irmão Marisa? E faz as coisas, ou então você não faz. Ou você acrescenta, né, essa cuia de amido de milho, que uma caixa no chão vai embora, né, Vaninha? Não rende muito não. Não rende não. Eu vi que uma moça disse, eu sou nova, entrei hoje. Gente, eu pelejei olhando ali, não achei. Você achou o comentário? Não achei de jeito nenhum, parece uma coisa. Se eu achar daqui a pouco seu nome, eu falo, viu? Eu digo? Ela disse assim: alguém me diga por que é que ela faz as coisas sentada. Não precisa nem ninguém dizer aí, não sei nem se disseram, né? É porque aí sai, a coluna dela vai ficar ruim se ela continuar assim. Ela já ficou ruim, meu amor. Ela já ficou ruim. Nas casas de família, no sobe e desce das escadas, no sobe e desce das janelas, no sobe e desce dos guarda-roupa, que hoje em dia eu não vejo o povo fazendo aquela faxina que eu fazia. Sinceramente, Ivoneide, eu não vejo ninguém fazendo aquela faxina. Olha, uma de... Como é que chama? Farinha agora, farinha. Não, uma de amido de milho. E vamos a primeira de farinha. Aí você vai acrescentando a Fanta. É porque então, você já comentou, né, Bisa, que você chegava às 7 horas na casa das pessoas. Saía 5 e pouco. Hoje o povo... Eu nunca saí 1 hora da tarde da casa de ninguém. 2 horas, 3 horas, nunquinha. Nunquinha da Silva. Vocês já viram alguém falando assim, nunquinha da Silva?
Pois é, gente, eu nunca saí. E eu ficava muitas casas. Olha, você passa o aspirador. Era aquele aspirador, pesado, aquele trambolho, né? Bem pesado, aquele, né? Aquele trambolho que pesava não sei quantos quilos, que você saía arrastando aquele trem. Só aquilo já fazia um estrago nas tuas costas, né? Na tua coluna. E também, ó, gente, eu no meus bolos eu coloco uma pitada de sal. Eu sempre faço esse bolo aqui, meu povo. Mas, ó, eu vou despejar o restante da Fanta. Mas eu vou deixar na descrição, certo? Pra você que tá assistindo hoje pela primeira vez. Eu sempre digo, sabia que sempre tem alguém... Sim. Que tá vendo o seu vídeo pela primeira vez? E não adianta você dizer, oi, vai lá, não sei nem onde, né? Na Baixa da Cangaia tem, né? Aquela receita. E às vezes a pessoa vai procurar e não acha. E então, meu povo, era deslimpa, aí depois dizia assim, aí você limpa, bota uma bacia, bota vinagre, aí bota não sei o que tem mais lá e limpe com a escovinha. Escovinha e paninho, paninho e escovinha. No carpete? No carpete, meu Deus! No carpete. Isso. E eu, aqui, essa casa que eu tô falando, eram três quartos. Meu Deus! Quer dizer, no quarto dela não tinha, que era a casa da Dona Edna. Tinha na sala um tapete enorme, no quarto de Sandra e no quarto de Rose. Que você tinha que passar o aspirador e depois passar a escovinha agachadinha, tá? Né? É devagar, devagar, devagarinho. Não tinha essa de pressa, não. Você fazia direitinho. Então, meu povo, foi aí que eu estraguei o que já era estragado, porque... O meu juízo sempre foi curto, né? Sempre foi curto. E eu sempre sentia dor nas costas. Desde pequena, depois, né, com o tempo, você vai escutando aí, minha filha, as minhas histórias. Eu não sei de onde você é, onde você mora. Deixa aí nos comentários onde você mora. E minha coluna já se foi. Eu era para eu ter entregado os pontos. Mas eu não entreguei. Aí eu tinha uma mesinha... Eu achava que ela era fraca, mandei fazer essa. Essa bicha aqui, minha filha, ela acabou uma caixa de leite, 10 quilos de farinha aqui dentro. Aí, minha filha, ela não sai do lugar. Eu faço meus pães, minhas coisas, tudo aqui. Tá bom? Você vem com a colher e um pouco. Eu quero uma colher. Quem faz bolo e quem faz o prato do filho ou do neto, é a mesma coisa, sem tirar nem pôr. Vou dizer a você e ninguém. Mãe, tá bom. Ela vai botar mais uma concha. Já chega, vó. Ela bota mais uma concha. É só mais um pouquinho. Não, né? É verdade? Ó, gente, aí, olha. Você agora vem. As claras e neve. E mistura suas claras. Eu boto elas tudo de uma vez aqui. Certo? Você que tá vendo pela primeira vez, você vem com o seu pé duro, pão duro. Se você não tiver um desse, você mexe com a colher, aquelas de pau, né? Mas isso aqui é muito bom. Esse negócio é o que ganha. Quem foi que deu isso? Foi Maria Luísa. Maria Rita. Não, Maria Rita. Maria Luísa. Maria Luísa nunca mais falou comigo. Você está bem, Maria Luísa? Me diga aí, minha filha, desde quando ela falou que a mãe dela parece que tinha dado algum probleminha, acho que dia do diabetes, né? A Rosemary, que ela estava preocupada. Né? Ela nunca mais falou comigo. Eu não estou gostando, não estou achando nada engraçado isso, viu? Mesmo que eu não tenha tempo de falar com vocês... Mas você deixa menos um oi pra eu aí, tá? Aí você diz, eu vou ficar cega. Isso é um cheiro tão bom, gente. Né, Vandinha? Maravilhoso. Eu não vou lavar essa vasilha. Porque agora eu vou fazer bolo mesclado. É outra marca de coisa? Ah, gente. Eu não vou, não vou, não. Eu não vou de jeito nenhum. O forno já tá aceso. Mas eu quero colocar os dois bolos de uma vez, né? De uma vez.
certo? Ó, meu povo, 5 ovos. Aí você diz de novo, Bisa, 5 ovos. É, é assim mesmo. Assim. 3 colheres bem agradáveis. De margarina. De melancia. Ou, de margarina. Ó, meninos. E meninos e meninas. Essa parte aqui, você capricha na batida. Não economize, não. Porque você vai tirar o cheiro e você vai deixar isso aqui, ó, assim. Certo? Muito bom. Agora, vamos para a farinha. Vamos lá. A primeira, a segunda e a terceira. Certo? Agora a gente já vai levar isso aqui. Aliás, eu não vou levar, eu vou deixar. Toda vez, os meus pães, eles não precisam de farinha, que eles não pegam de jeito nenhum. Mas vai que hoje, só para me fazer vergonha, eles vão começar a pegar, a grudar. A gente já colocou uma pitada de sal. Todo mundo no meu canal já viu eu fazendo o bolo mesclado. Mas de repente, você é que nessa menina. Oh, eu queria tanto me lembrar como era o nome dela. Ela disse, eu estou assistindo pela primeira vez, alguém me diga. Ela vai estragar a coluna fazendo as coisas sentada. Por que ela não faz as coisas na pia? É, minha filha, eu já fiz tanta coisa na pia que você nem faz ideia. Eu já lavei, até roupa jeans eu já lavei na pia porque não tinha tanque. Mas vou fazer assim, vou usar essa outra batedeira. Vou usar uma colher aqui. Pra eu acrescentar o chocolate aqui. 50%. Eu vou colocar. Esse chocolate, tinha um que eu comprava de outra marca, que ele escurecia mais, né, Ivoneide? Sim. Mas a gente não achou mais? Não achamos mais. Esse aqui. Ele é uma marca boa, só que não escurece tanto, né? Ele fica claro. Vou dar uma batidinha. Vamos lá. Vamos fazer um bem bolado aqui. Como diz meu marido. Vamos pôr um fiapo aqui no meio. Certo? Fiz uma melação na mesa, Vaninha. Tô vendo. Não tem como, não tem bom, né? Você fala, não tem como fazer um omelete sem quebrar os ovos. Não, né? Não tem. Eu tiro o excesso aqui não com papel isso. E passo uma... Cadê Leandrinho pra lamber a, a bacia, né? E passo uma buchinha de detergente. Uhum. Gente, que quintura. Gente, tá demais. Esgulepada. Aí você vem com outro restante. Eu quero que a Helpinha sinta orgulho dessa amiga velha dela aqui. Sabe? De ter feito as coisas do aniversário dela. E, Helpinha, eu quero estar viva. E quero que o ano que vem eu saiba mais algumas coisas novas. Verdade, né, Bisa? E que você encomende. Sim, que você goste, que você encomende, viu, amiga? Oi, agora eu vou dar uma rebolada assim, ó. Certo? Só um pouquinho. Pra fazer um charme. Agora, meu povo. Sobrou um pouquinho de leite. Todos esses bolos vão pro forno e eu vou me refrescar uma coisinha, sabe? Pra depois eu formar os pão e as mini baguete, tá? Tô recheando as mini baguete. Olha lá, né? Como eu disse a vocês, ela vai ter uma reunião de amigas. E se essas baguetes ficarem bonitas, boas, né? Eu acredito que gostosas elas vão ficar. Essas aqui,
É calabresa, essas que eu estou fazendo, né? Calabresa com requeijão, certo? E eu vou fazer 5 de frango com requeijão também. Eu acredito que vai ficar bom, né? É tudo muito bem feitinho, de primeira, gente. Gilete nova, que a gente usa para cortar nossos pães. Essas aqui são as de frango, aquelas ali, as de calabresa. Todo cuidado é pouco com gilete, porque é muito perigoso, né, Ivanide? Sim. Elas são muito afiadas, gente. Agora vamos dar uma meladinha de ovo, né? Elas ficaram mais coradas. Agora eu vou mandar pro forno, gente. Não vou esperar crescer nada, não, porque elas já estão recheadas, né? Então, elas já vão lá pro forno, as duas bandejas. E aquele pão também tá ali fora, dando uma crescidinha. Ele eu preciso que ele fermente um pouco, né? Que o fermento funcione nele. Essa aqui foi o fermento funciona lá dentro mesmo. Daqui a pouco eu volto. Vou colocar aqui o pãozinho para crescer. Oh, pra assar, gente. Esse ele já cresceu. Pra assar. E daqui a pouco eu volto. Vou virar o pão. Oh, um bolo. Vou virar o bolo. Vou ver se dá pra eu segurar já. Olha aqui, gente. Agora a gente vai virar, porque depois que eu prendi isso, toda vez que eu tiro o bolo, eu lembro da irmã Genilda. Que ela diz, irmã Liane, quando a senhora tá virando esses bolos, eu fico, sabe? Se a gente morasse perto, né, Ivoneide? É verdade. Fazia um e levava aí pra senhora. Olha aqui, gente. Tá aqui o bolão da Helpinha, né? O bolo mesclado. Agora eu vou mostrar pra vocês o bolo de Fanta. Olha, gente. Aqui ele vai envolver todo esse creme aqui. Isso aqui é... Eu esqueci de mostrar. Gente, sabe o que é isso? Perdão, é o calor. Mas esse bolo da felicidade, ele tem aí já no canal. É um leite condensado que vai aqui dentro desse caneco. A mesma quantidade de leite e... Coco ralado. O leite de coco. Isso, e o coco ralado. Aí você bate, mexe tudo, despeja aqui dentro, ó. E ele vai envolvendo. E quando for mais tarde, isso aqui tá bem, bem molhadinho. Eu acho que eu vou ter que levantar cedinho pra pôr ele no papel alumínio. Eu não vou conseguir colocar ele agora. Eu tenho que esperar. Amanhã eu ponho, vou pôr ele na geladeira. E é isso aí. Olha pra isso. Que coisa linda. Que ficaram esses docinhos, né? Essas cocadas menores, né? Pra festinha da Helpinha. Isso é pra vocês aí sentirem. Agora, meu povo, vamos embora. Porque eu vou mostrar pra vocês as mini baguetes. E também vou mostrar para vocês preparando o bolo salgado. Eu vou me refrescar só um minutinho, sabe? Então, meu povo, aqui ficou o pão. Aqui estão as mini baguetes. O que, é que vocês acharam? Lindinhas. Não ficaram lindas? É melhor assim ou seria melhor duas baguetes grandes? Elas deu exatamente o que daria. Duas. Ou seja, cada uma baguete... Cada baguete grande dá 5 pequenas, é isso? Isso, dá 5 pequenas. Aí vocês já sabem. Tá bom? Mas o preço é o mesmo. Na verdade é que eu não sou tão forte. Gente, já é quase 1 da manhã, vocês acreditam? Agora, e olha, não teve como eu desligar o ventilador, não, sabe, gente?
porque eu já te liguei várias vezes para não atrapalhar você, mas vocês que me perdoem. Tá muito calor. Agora eu tô aqui relando essas línguas que eu disse, né, nós? Já tomei as furetas. Eu tô ralando essas línguas amarelas. Cenoura, isso é o calor, né? É o calor na muleira, né? Então, esse bolo salgado, ou bolo de pão, né? Ele vai verduras, né? Legumes, como cenoura, beterraba, que é para dar as cores, para ficar as cores no frango. Vocês sabem que frango, né? Ele parece aquele porco com anemia. Agora vocês me digam, ele ainda tá morno. Pra que foi que eu comprei pão no mercado? Quando você sabe fazer pão, pra que você vai comprar pão? Você pode me dizer uma coisa dessa? Porque isso aqui é o mesmo. O mesmo não, que eu não sei a procedência desse aí. Não sei quem foi que fez. Eu não vi. Você viu? A pessoa fazendo? Você não sabe. Agora eu vou preparar, ó, aqui é frango, esse frango já está devidamente temperado, com tudo que vocês possam imaginar. Eu vou colocar um pouco de azeite, né, para que ele fique bem macio. Eu achei que eu tinha gravado preparando esse frango, não gravei, gente. Esse frango... Você só mostrou temperando ele, lembra? Ou não? No dia que você fez a cocada... Pega aquele pano ali, Vanessa. Então, gente, esse frango eu cortei. Eu acho que foi umas 4 cebolas. Eu descasquei umas 4 cebolas pequenas. Alho, bastante alho. É, pimentão das 3 cores. Coentro, né, Vanessa? Sim. Aí foi triturado tudo. Eu fritei no azeite. Com azeitona, tudo. Com assim, azeitona, a verde e a preta. E pode vocês ver que como ele está, né? Aqui. Agora, gente, eu vou deixar um pouco dessa cenoura para eu enfeitar em cima, certo? Assim como eu uso também beterraba. A beterraba para dar uma cor, enfeitada, né? Em cima, que fica bonito. Né, a gente deixa para fazer um caminhozinho, vocês vão ver, né? Quem já assistiu esse bolo, que é o bolo salgado, aí vai saber como é que eu fiz. Mas de repente você não viu, né? Um copinho de requeijão e vai as duas maioneses, gente. Não tem para onde correr. Olha como já deu uma cor, né? Uma liga e uma cor. A cor que a gente ganhou aqui foi com a cor dos legumes, né? Assim, eu digo, não foi com tempero seco, assim, com colorau, com essas coisas, né? Ó. Agora, meu povo. Eu vou colocar um pouquinho de orégano aqui e eu vou dar uma experimentada. Se tá bom de sal, né? É, se tá bom de sal. Coloquei mais um pouquinho de azeite. Você põe ele aí na mesa, Paninha, por favor. Aqui é orégano, né? Vamos colocar um pouquinho, porque essas coisas de salgados... A gente vai botar só um pouquinho, gente, só mesmo pra dar aquele toque, né? Aquele tchan. A gente já lavou, já limpou a bandeja. Não é bandeja, não. Meu nome. A embalagem, né? Que vai. E agora vamos lá. A gente vai montar agora. Agora a gente vem. Com a gororoba cor-de-rosa.
E essa gororoba tá boa, gente. Né, Ivanide? Muito boa. Isso aqui tá bom demais. Tem alguns que assim, né? Tem. Ah, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Tudo que você faz sempre dá uma meladinha. Pega a tesoura ali, Ivanide. A batata palha tem que ser essa. Extra fina. Olha aqui, gente. Foi um trabalho. Um trabalho muito bem feito, não foi? Ficou muito lindo. Muito lindo. Ele não só tá lindo, né, Ivanide? Como ele está saboroso. Principal, né? Saborosíssimo. Agora, sabe o que eu tô pensando? Eu peguei um limão porque eu quero fatiar ele fininho, colocar aqui em cima do alface. Só as fatiazinhas. Por quê? Quando a pessoa for comer, só dá uma apertadinha. Não precisa nem pôr sal. Eu digo assim, onde for pegar essa beterraba, essa cenoura. Porque embaixo dele, aqui, ó, eu coloquei um saco de batata palha. Um saco inteiro, viu? Não sobrou nada. Cadê o saco? Jogou, né? Foi. Um saco inteiro de batata palha. Olá, meu povo. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Depois de uma madrugada trabalhando, né, Ivoneide? Ivoneide está pronta aí, ó, com a blusa que a Eliane, né? Que a irmã Eliane mandou. Linda, né, Ivoneide? Sim. E Jorge. E aqui estão as entregas da Helpinha que vão para Vila Ema. Isso. Eles vão saindo agora. Ivoneide vai gravar um pouquinho. Sim. Né? Vai gravar um pouquinho lá na casa dela, no condomínio. Pra cá, mulher! No condomínio onde ela mora. Fazendo a entrega. Tá bom, gente? Fazendo a entrega. Então, aguarde. E vão com Deus, tá? Amém, Deus acompanha vocês. Amém. Tchau, tchau. Pessoal, já estamos aqui no ônibus, indo para o metrô. Jorge ali segurando as encomendas da Helpinha. Vamos lá, né, Jorge? Então, pessoal, aqui descemos na estação Ana Rosa. Agora vamos pegar o metrô para Vila Prudente. Tá, Jorge, ali, ó. Falta pouco, né, Jorge? Então, chegamos na estação Vila Prudente. Agora vamos seguir o destino, a casa da Helpinha. Chegamos, pessoal, no apartamento de Helpinha, que vai receber as coisas que a Bisa fez com tanto carinho para ela. Ai, tô muito feliz, viu? Recebendo vocês aqui na minha humilde residência. Oh, prazer é nosso. Pra sair desse sol, né? Então, pessoal, já chegamos aqui na casa da Helpinha. Agora ela vai abrir as encomendas dela e vou mostrar tudo para vocês. E esse aqui, pessoal, é o Wagner, esposo da Helpinha. O nome dela é Maria do Socorro, mas é mais conhecida como Helpinha. E vamos abrir lá. Tô aqui procurado, mas vou comer. Pessoal, a entrega da Helpinha, né? As encomendas entregue. Tudo certinho. O que você achou, Helpinha? Nossa, amei tudo. Aqui é um festival, dá pra um monte. Nossa, muito maravilhoso, viu? E ontem foi Niver, né? Seu aniversário. Sim, foi. E hoje vai ser a comemoração. Que Deus te abençoe, rique e poderosamente. Saúde e paz, né? Porque obrigada. A gente foi atrás, né? Parabéns, foi um prazer em conhecê-la, viu? Prazer, e a gente te espera agora lá em casa, tá bom? Sim, se Deus quiser, logo, logo estarei por lá. Quando Deus prepara. É verdade. Tudo à vontade de Deus, né? Se Deus quiser. Quero muito dar um abraço na nossa Bisa. Coisinha, e a minha garrafinha de água tá aqui do lado. Está viu? Certíssima, viu? Tome água, não esqueça a água. Pessoal, a Helpinha tá fazendo um lanchinho pra gente. Oh, que amor. Simplesinho, mas... Oh. Coração. Porque nossa, ela disse, pessoal, que a viagem até Guarulhos é longa, né? Então vai deixar a gente embora sem comer nada. Ô, oh, Helpinha. Que a barriguinha forrada, viu? Deus te abençoe, viu? Amém, amém. Com muito carinho, viu? Pessoal, essa aqui é a vista do apartamento da Helpinha. Que lugar mais lindo, né? Olha só. E hoje tá um sol pra cada um, né? Mas, graças a Deus, chegamos bem, graças a Deus. Fomos muito bem recebidas.
E assim que Deus preparar, a Helfinha vai nos visitar e a Bisa tem muita vontade de conhecer ela. E se vocês quiserem também, pessoal, fazer as encomendas, é só fazer que eu e Jorge, né, Jorge? Vamos lá fazer a entrega. E pessoal, né, agora que termina aqui o vídeo, eu gravei um pouquinho no meio do caminho, o que pôde, né, pra gravar, e assistam, compartilhem, comentem, e Deus abençoe a vida de todos vocês.